tivesse uma ideia, trazer o telefone. Olha, o cara virou ainda lá. Tem aquela bolsa guardada?
Olha aí! Verdade? Vai lá, meu. Ah, tem que estar amarrado, tem que estar amarrada, né? Opa! Faz uma pausa, mano. Tem aqui, ó. Todo mundo, ó. Vai lá, vai lá, meu. Olha o puro suco de uva, de laranja. Do puro, ó, cara. Só beber aqui, ó. Tô louco. Tem bola aí. No bico aí, não tem erro. Tem fruto também, gurizada. Ó. Pega um aí, mano. Então pensa pro cara. É? Não, não. Ah, é vocês. Valeu. Mandei, tá gravando? Quer um aí, ó. Oi. Tá gravando? Suco. Olá. Não, não. Natureza tudo. É, isso aqui é bom. Nossa, né? Isso aqui é bom. Ô! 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 Tô olhando? Acho que eu vou ter que ir. Foi boa! Pulei um metro pra cima, acho. Seu otário! Pera aí, pra acabar sem ar. Bora, seu cagão! Bora ver! Me joga pra cima! Vamos pular lá, bicho. Eu vou ali. Pula que eu gravo lá. Se não desse tanto trabalho pra subir aí, não. Vai lá, vai lá. Oi! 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 Olha o alto dela, filho! Comaça! Tem fundão ali, Jacu! É chuva! Não sei, tu vai, mano! Vai lá, Paulinho! Bora, pô! Vamos, todo mundo vai! Bora! Meu, vai mais pra cá! Vai lá, pô! Ai, ai, ai!
Guarda meu caiaque, oh, velho. Todo mundo, vai. Bora. Caralho, vai. É tranquilo, cara. Vai lá, vai, vai, vai. Não, só um contato. Vai, Luiz. Vamos, vamos, descarga aqui. Bora. Bora. Bora, bora, bora. Foi lá? Filma, agora eu vou virar morto. Vai lá, então. Ah, é. O céu voltou. Vai ficar imortal, você já. Vai. Tu filmou outro mijando ali? Vamos, seus cagão, vamos. Bora, bora, vem, vem.